Ela já, eu abasteço, não cobro, aí, eu abasteço, pai. Encho o tanque. Os últimos. Só sobrou nós. Tem um bando que tá com medo de molhar o pé, sujar o pé, né? Você foi lá pronto. Tá com medo de sujar o pé? Aí, o lobo solitário do Pablo pedalou ontem, debaixo de chuva.